Paz do Senhor Jesus, amém? O Senhor Jesus colocou uma palavra no meu coração e eu trago para os nossos corações, que se encontra no livro de Lucas, capítulo de número 19 e versículo de número 1, que diz assim: Entrando em Jericó, atravessava Jesus a cidade. Eis que um homem chamado Zaqueu, maioral dos publicanos e rico, procurava ver quem era Jesus, mas não podia por causa da multidão, por ser ele de pequena estatura. Então, correndo adiante, subiu a um sicômoro, a fim de vê-lo, porque ali havia de passar. Quando Jesus chegou àquele lugar, olhando para cima, disse-lhe: Zaqueu, desce depressa, pois me convém ficar hoje na tua casa. Ele desceu a toda pressa e recebeu com alegria. Todos os que viram isto murmuravam, dizendo que ele se hospedara com um homem pecador. Entrementes, Zaqueu se levantou e disse ao Senhor: Senhor, resolvo dar aos pobres a metade dos meus bens, e se em alguma coisa tenho defraudado alguém, restituo 4 vezes mais. Então Jesus lhe disse: hoje houve salvação nesta casa, pois que também este é filho de Abraão, porque o Filho do Homem veio para buscar e salvar o perdido. Amém? Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo de Deus por essa palavra. Deus me trouxe aqui para te dizer, aleluia, que a tua vida, a tua casa, a tua família será palco de grandes milagres. Grandes acontecimentos acontecerão aí. A palavra do Senhor nos diz que Zaqueu era um publicano, aleluia, era um pecador, era um falho, arabasto decanta, mas Jesus escolheu a casa dele, porque Jesus não olha para a aparência, arabasto decanta, arastuí. Jesus não olha para o nosso exterior, ele vê o que está dentro. Ele conseguia ver em Zaqueu aquilo que os homens não conseguiam ver. Pessoas estão falando o que não sabe, darasto decanta, como essa multidão falou de Zaqueu. A Bíblia diz que a multidão começou a murmurar, começou a criticar, porque Jesus estava entrando na casa de Zaqueu, porque Jesus estava dizendo que ia se hospedar na casa dele. Deus me trouxe aqui para te dizer que existem pessoas que não estão entendendo o trabalho de Deus na tua vida. Aí olha para você e diz: ela nem é digna, ele nem é digno. Abaixo decanta, Jesus não olha por fora, Jesus olha para dentro, pro coração. No coração de Zaqueu, Jesus via que tinha um arrependimento verdadeiro. Abaixo decanta, arabaia, mais do que aparência, porque Jesus, ele não olha somente por fora, ele olha por dentro. A mudança verdadeira, ela tem que vir de dentro para fora. O mais difícil, abaixo decanta, arabaia, de se libertar, é do que vem de dentro. O próprio Jesus disse: não é o que sai, sim, aleluia, não é o que entra, e sim o que sai de dentro, abaixo decanta. Isso que contamina o homem, aleluia. O coração de Zaqueu era um coração arrependido, era um coração que estava, aleluia, naquele momento querendo estar perto de Jesus. Talvez alguém está olhando para a tua aparência nesse momento, falando aquilo que não sabe, murmurando como essa multidão, dizendo: ela não é digna. E deixa eu te dizer uma coisa: se não estão falando ainda, vão falar daqui a pouco, viu? Rabasto decanta, porque Deus vai fazer algo grande na tua vida. Jesus vai fazer algo grande na tua casa. Aí vão dizer: ela não é digna, rabasto i. Ele não é digno. Ah, Jesus entrou na casa dele, na casa dela, mas não era para entrar. E Jesus está dizendo: sou eu que sei os pensamentos que eu tenho a vosso respeito. Aleluia. Pensamentos de paz. Ou seja, eu não olho para a tua aparência, rabasto decanta. Eu não olho para aquilo que os homens olham. Ah, ex-prostituta, ex-drogado, ex-isso, ex-ladrão, aquilo. Deus está dizendo: pois é, você não vive no teu passado. Zaqueu também era um publicano, era um pecador, era um homem, era abaixo de canta, arastui, que pegava das pessoas além do que elas precisavam pagar. Era um homem, aleluia, ele mesmo disse: aqui eu restituo, devolvo, aleluia, aquilo que eu fiz de errado, abaixo de canta, mas eu quero a tua presença. Era um homem que, mesmo pecador, tinha um arrependimento. É isso que nos falta, irmãos, o arrependimento, como diz Zaqueu, não somente de aparência, mas o arrependimento que vem de dentro, rabasto decanta. E Deus está dizendo para você aquilo que vem de dentro, aleluia, rabasto decanta. É disso que eu quero te libertar, é isso que eu quero fazer na tua vida. Existem pessoas que serão criticadas, que serão julgadas pelo grande milagre que Deus vai fazer. Muitos vão dizer: não era digno, rabasto decanta, não era digna, porque muitos olhavam para Zaqueu e dizia: não era digno, rabasto decanta. Por que que ele está entrando na casa dele? Não estou entendendo por que que ele disse que vai se hospedar na casa dele. Com certeza havia muitos julgamentos, muitos podiam olhar e dizer: ah, porque Zaqueu é rico, aleluia, porque ele é o maioral, aleluia, dos publicanos, porque ele é assim. Ah, por isso que Jesus quer o conforto. Mas Jesus não se importou com o que os outros pensavam, não. E Deus está dizendo: chega, a partir de hoje, ô glória,
de se importar com o que as pessoas pensam, de se importar com opiniões alheias. Jesus não se importava com o que os religiosos pensavam, com o que o povo ia pensar, com o que a multidão ia pensar. Ele se importava somente com o que o Pai direcionava a ele. Arabasto decanta. Existem direcionamentos que pessoas vão te criticar, vão falar de você, e Deus está dizendo: não deixe de fazê-los, porque eu te ordeno, e a multidão não tem que entender nada, arabasto decanta, do que eu vou fazer na tua vida. Deus está dizendo: chega de andar por opiniões alheias. Ande pela opinião de Jesus, pela tua casa, pela tua vida. Você vai ver grandes milagres. Não se abata, não se entristeça quando pessoas começarem a se levantar, como Zaqueu, aleluia, não se importou quando começaram a murmurar contra ele. Não se importe com o que falarem de você. Jesus escolheu a sua casa para ser palco de grande milagre. Pare de se importar com opiniões alheias. Que Deus te abençoe.